Administrador Município, acompanha o seu comandante Penitele Cova Lima, FF de Tele, Posto Administrativo Tilomar, no coordenador Sala Situação, ala visita trabalho para Posto Polícia UPF Uala. Administrador Município Cova Lima, Francisco de Andrade Hactir, visita trabalho Autoridade de Segurança e Defesa DP, destaca a Cova Lima, onde observa condições Posto Polícia UPF. Ia wala no posto vigilância ia wosei debe foi estabelecido ia fulan rua liba. Francisco de Andrade Sublina visita trabalho de mos atu observa condições geografia husi area carute posto UPF wala ba posto vigilância wosei debe ia plano se loca estrada ia semanoin. Corrente penitente covalina superintendente polícia Antonio Desa ia visita ne encoraja comandante polícia UPF unda de bravo atu serviço o profissional Ori servi no protese comunale ia linea fronteriza. Ia visita trabalho ne, apsa municipio ho autoridade segurança no defesa, heta acompanhamento husi servisuku biseu posto administrativo Tilomar ho membro consilio bisuku baru. Husi Cova Lima, Carlito Nusreis ba RTTL.